Chega, cansa. Isso cansa aí. Isso cansa, isso cansa. Isso cansa. Atlético, ah, o que botar o tênis? É só um pouquinho assim, porque é sem bateria e não dá. É. Tem empolgação não. Tem não. Tem bateria, não dá não. Escrever fica melhor assim. O senhor autoriza então a gente usar a sua entrevista no filme para a Universidade Federal Fluminense? Diz aí para eles. Se podemos usar a sua entrevista para o filme da Universidade, do Laboratório de História Oral e Imagem da Universidade Federal Fluminense, para uso exclusivo pedagógico para as crianças das escolas e da universidade. Tá bom? Eu concordo. Está usando essa entrevista e as filmagens para a Universidade Federal Fluminense. Nós temos um arquivo de imagens sobre Folia de Reis e estamos fazendo um filme documentário para passar nas universidades, nas escolas, nas bibliotecas. A gente queria sua autorização. Ah, desculpa. A gente queria sua autorização para a gente usar a sua entrevista e as imagens da Folia lá para os pesquisadores do laboratório e no filme da universidade. Não tem nada a ver. Tudo bem? A senhora autoriza? Tudo certo. Tá, obrigada, hein? Obrigado, Maria. Thank you.
A vida lhe dando saúde e felicidade. Thank you.
Thank you.
de jornada.